Lá vai o campeão. Estou jogando basquete, só que sem cesta. Sou o cavaleiro com solitária. Chaves, por que você tá desse jeito, hein? Tô desse jeito porque vou brincar de quebrar isso que você chama de cara. Cuidado com as minhas gravatas. Com licença, só um momentinho. Só não te dou outra porque vou ter que tornar a lavar as minhas gravatas. Ai, o que houve? Mãezinha, mãezinha, mamãe, ele quer me bater com a vassoura. Que beleza, não, que beleza. Vamos, tesouro, não se junte a essa gentalha. Sim, mamãe, gentalha, gentalha. Ah, desculpe, eu confundi o senhor com a vassoura. Gentalha, gentalha.